Pessoal, para a gente dar sequência aqui ao nosso bate-papo, né? Para a gente dar sequência aqui à nossa programação intensa de 3 dias que nós estamos vivendo aqui, o próximo tema ele é um tema bastante interessante para todos nós, né, empreendedores, startups que estamos aqui agora, e talvez o ponto que traz vocês aqui, né, para dentro do Hospital de Amor, para esse bootcamp, para esse evento, de se relacionar com um ecossistema corporativo, né? Ou com uma empresa que tem um N, né? A gente sempre fala do N, quando a gente consegue elevar o N, a gente aumenta a probabilidade de validação de modelo de negócio, a gente aumenta esse relacionamento, né, corporativo, que gera resultado de duas vias. E para a gente falar sobre essa relação entre startups e grandes empresas e corporates, né, para a gente falar como essa via de mão dupla ela precisa acontecer, né, como nós não podemos olhar só sobre um viés, não posso, enquanto startup, achar que uma grande empresa é responsável pelo sucesso do meu negócio. Eu, enquanto empreendedor, sou protagonista, preciso ser o investidor principal do meu negócio, preciso acreditar na minha ideia, e a corporate, né, as grandes empresas, como que ela pode se beneficiar desse relacionamento com as startups. Então a gente montou um painel só com feras aqui, bate-papo, meu papel é só fazer a apresentação aqui, porque as perguntas são de vocês, o conteúdo são de vocês, e a gente está com 3 pessoas aqui para poder bater esse papo aqui com a gente. Primeiro eu queria chamar o Léo de novo aqui. Léo, por favor, salva de palmas para o Léo. Para falar um pouquinho de como a GEA tem trabalhado com as startups, estratégia da GEA, trazer essa experiência gigantesca do Léo falando dentro do ecossistema de inovação de saúde, principalmente, né, Léo? Esse é o seu background. Nosso segundo convidado, Thiago Sartori, gerente de transformação digital da Credit Citrus Inovação. Salva de palmas para o Thiago. Valeu, Thiago. Obrigado mais uma vez. Thiago, eu já devo favor para ele pro resto da minha vida, de tanto que ele me quebra meus galhos aqui. E, pessoal, nosso terceiro convidado, tenho o prazer aqui de apresentar o Pierre. Pierre, enquanto parceiro do Arena, lá no InovaBrá. É uma honra ter você aqui, virtualmente, aqui, Pierre. Seja muito bem-vindo. Salve de palmas pro Pierre também. Bom dia, obrigado pelo convite. Pessoal, para a gente começar, deixa eu fazer uma rodada rápida de apresentação, vou até pedir para o Léo se apresentar de novo, Léo, para a gente deixar isso registrado no nosso painel, depois que vai ficar gravado. Então, fala um pouquinho, Léo, quem é o Léo e o que você tem feito, Léo, nos últimos tempos. Pessoal, para não ser mais repetitivo, vou falar um pouco, guardei um pouco aqui para trazer, mas eu hoje, além de ser líder de soluções digitais da GE para a América Latina, eu também tenho uma responsabilidade da inovação, né? Então, acho que dessa aproximação com as startups, eu acho que esse é um movimento importante que a gente está, que as corporações de saúde estão vivendo, e acho que essa aproximação ela é fundamental. Eu falei para vocês há pouco, as grandes corporações já perceberam que elas não conseguem inovar sozinhas e que elas precisam das grandes health techs como as insurgentes, as que vão efetivamente trazer aquilo que a gente falou da mudança de paradigma. Então, eu fico muito feliz de estar participando aqui desse painel, porque eu também me coloco na posição de corporação, mas eu também já fui startup, então
também já lidei com corporação. Então, aqui tem uma pessoa meio híbrida, que também consegue ter dos dois olhares, né? Eu até aproveito para falar Pierre, gente. Isso não foi provocado. O Pierre do InovaBRA foi que me colocou para dentro do InovaBRA, né? Eu passei pelo processo de diligência do InovaBRA, foi Pierre InovaBRA, a minha startup, ela tinha uma posição no InovaBRA Habitat. Isso já no comecinho que o InovaBRA Habitat foi lançado. Então eu passei por todas as interações com as corporações que hoje estão no InovaBRA Habitat. Então espero que consiga contribuir aqui um pouco com esses dois bonés. Obrigado, prazer estar aqui. Excelente, Léo. Thiago, tá contigo. Sou eu ou o Pierre? Eu, né? Então vamos. Não, por favor, Thiago. Bom, primeiramente corrigindo a fala do nosso amigo Guilherme, que os feras, né? Não, peraí, eu sou meio juvenil ainda nesse ramo, mas tem dois feras aqui, o Léo, o Pierre parceirão nosso também, estamos lá no InovaBRA, como corpore lá, fazendo parte do ecossistema do InovaBRA. Bom, meu nome é Thiago Sartori, eu estou na Credit Citrus, como Credit Citrus, há 30 anos. Sou quase, o pessoal brinca lá que eu sou quase um patrimônio, lá tem uma plaquinha de patrimônio nas costas. Mas toda essa minha carreira ela foi construída na área de tecnologia da informação, eu fui gerente de TI lá um tempo, e com a mudança agora da nova diretoria, com a mudança do conselho lá da organização, essa nova diretoria me convidou no desafio de criar uma área de inovação e transformação digital dentro da Credit Citrus. E eu aceitei esse desafio, estamos lá há 2 anos trabalhando nessa área, tentando levar um pouco de inovação para dentro da Credit Citrus. É um prazer grande estar aqui com vocês, aprender um pouco, falar um pouco dos desafios que as corpóreas têm em relação às startups, as dificuldades, os benefícios, tudo isso eu posso compartilhar com vocês, porque eu estou vivendo isso no dia a dia nosso lá. E é um desafio grande, viu? Vou falar para vocês que não é fácil. E agradecer também o pessoal, via ali a turma do Sebrae ali no fundo, um abraço, eles também são um parceiraço nosso, Guilherme, ele fala que ele deve bastante favor para mim, eu devo bastante favor para ele, então uma mão lava a outra, a gente vai caminhando aí, e esse é o modelo que eu acredito, que é na economia colaborativa. Então quando a gente se colabora, quando as startups colaboram com as corpóreas, as corpóreas com as startups, eu acho que a gente consegue construir sempre algo muito interessante para os nossos clientes e para os nossos funcionários. Tá bom? Obrigado. Excelente. Thiago, Pierre, por favor. Ah, legal. Bom, faço minhas palavras do Thiago. Aqui não tem fera, não. Todo mundo aqui é aprendiz, né? Estão aprendendo no dia a dia, né? Um passo de cada vez, né? Acho que o nosso bate-papo vai mostrar muito bem isso. A gente aprende a cada dia que se passa, né? Bom, eu sou engenheiro de formação, né? Sempre estive ligado com a parte de tecnologia. Tive o prazer na minha vida. Eu já fui desenvolvedor de código, mas não código de usuário, código de máquina mesmo. Então, eu tive o prazer na minha carreira de sempre trabalhar assim, com desenvolvimento de novas tecnologias. Tive o prazer, o privilégio de poder ter a participação em alguns projetos internacionais. Eu tive um período em Moscou, na Rússia, desenvolvendo os projetos. Tive um período, morei na Alemanha também, desenvolvendo projetos para o governo alemão. E depois ingressei nesse mundo bancário, na parte também de tecnologia, prospecção de tecnologia, homologação de tecnologia. E, assim, tive o prazer, a sorte, e eu acho que não é sorte, eu acho que, na verdade, é como você vai construindo, né, de ser direcionado para essa atividade que eu estou hoje, né, que é você trabalhar aqui com a tecnologia de um outro olhar, né, conhecendo o que nós chamamos hoje de startups, né, e conectando com as grandes empresas. Já estou aí no Habitat, no InovaBRA, como o pessoal chama de InovaBRA Habitat, já há 3 anos, e espero que a gente possa contribuir aqui com esse diálogo, com esse bate-papo aqui, e trazer algum tipo de conhecimento e aprender bastante também com vocês. Excelente, Pierre. Vou sentar aqui para poder ficar na transmissão ali, pedido da Fabi, né, Fabi? Bom, eu vou começar com uma pergunta aqui, mas na verdade eu queria abrir até para o pessoal. A gente está aqui, Pierre, com 20 startups, né, presenciais aqui com a gente nos últimos 3 dias, desde segunda-feira, fazendo uma verdadeira imersão, né, das 9 da manhã às 9 da noite, vivendo esse nosso ecossistema de inovação em saúde.
E gostaria de começar com uma pergunta para vocês três, na verdade, né, com a visão de vocês, é uma visão corporate, né, uma visão... Por que uma grande empresa, né, pensa nesse relacionamento com startup, com empresas de tecnologia, com projetos nascentes, com projetos inovadores? É só negócio, é só dinheiro, né, são só oportunidades de novos negócios? Quais são os motivos, assim, o que levam três corporações aqui a buscar, a prospectar, a se relacionar com essas startups na visão de vocês? Bom, o primeiro motivo é que a gente começa a observar que os laboratórios de P&D, eles não são suficientemente capazes de inovar sozinhos. É o primeiro ponto. A gente olhar um pouquinho para trás, basicamente, o que a gente tinha? Esses grandes laboratórios super financiados de P&D, onde você tinha uma série de profissionais com mentes brilhantes que desenvolviam soluções e que automaticamente eles encontravam um mercado consumidor ávido por esses lançamentos. A gente percebe que isso já mudou. A gente percebe que não só, se a gente pensar dentro da corporação, a gente está vendo que a gente está fazendo as mesmas coisas e querendo resultados diferentes. Uma outra questão que também é muito importante é a cultura. Então, a aproximação entre as startups e as corporações ajudam muito a dar um frescor na cultura de uma corporação. Em que sentido? Em trazer mais agilidade, né? Em trazer mais flexibilidade. Essa forma de prototipar as soluções de uma forma muito rápida, testar mercado e voltar, isso não é um comportamento natural de uma corporação. Existem processos longos de validação e as startups começam a trazer um pouco disso. Nesses processos de aceleração, muitas das vezes tem as mentorias com os executivos das corporações, da área legal, da área de compliance, da área daquilo outro. Mas a grande mentoria, na verdade, são os próprios empreendedores que dão esses executivos, porque eles também ensinam o quanto que é importante a inovação, as metodologias ágeis e por aí vai. Então, acho que tem um combinado aí de, primeiro, a inovação não se faz sozinho. As corporações já entenderam isso. É importante que se faça com todo um ecossistema. E é por isso que as corporações estão se aproximando das startups. Segundo, as startups são as insurgentes. Elas estão elas estão defendendo uma hipótese que muitas das vezes a corporação tem o risco muito mitigado. E muitas vezes as startups, elas estão ali para mudar o status quo, que é justamente o que as corporações, de alguma forma, querem manter. Então, essa aproximação é muito importante nesse aspecto. E, por último, como eu comentei, a cultura. Essa cultura ágil, essa cultura flexível, essa coisa do falhar rápido, essa coisa de não mitigar tanto risco, não colocar a cada um dólar que sai quantos que voltam. Então, isso é importante, como essa aproximação, isso é de grande interesse das corporações. Bom, eu gosto de ser bastante transparente quando eu coloco essa questão da relação corpore e startup, tá? Uma inovação para uma corpore, no caso da minha, que é uma instituição financeira, ela tem que trazer resultado. Nenhuma empresa põe dinheiro, investe dinheiro numa determinada iniciativa sem saber que aquilo lá vai dar um resultado. Então, primeiro passo, o interesse sim é você aumentar o teu ativo, aumentar teu capital, aumentar tua sobra, aumentar teu resultado, e principalmente numa visão, quando a gente fala de uma instituição financeira. Não existe aí paixão, acho bonitinho inovação, eu vou inovar porque isso é modismo. Não existe isso. Existe um interesse, sim, bastante claro da instituição em fazer uma parceria com uma startup e isso trazer um retorno para ela. Ponto. Isso aí é para a gente desmistificar essa questão vamos investir em startup que é bonito. Por outro lado, a startup, o Léo falou muito importante, ela ajuda as empresas
a atravessar um processo que é muito custoso para ela. Um deles, ele acabou de falar, a cultura. Isso para uma organização, principalmente muito regulamentada, é um desafio muito grande. Quando eu levo uma startup para dentro da minha empresa lá, eu tenho muitos desafios, além de colocar o produto dela para funcionar. Eu tenho o desafio da cultura também lá, que é muito complicado, e a gente encontra muitos entraves ali para conseguir fazer uma startup escalar ali dentro da organização. Então, quando a gente fala de corporação, estou falando no caso da Credit Suisse como instituição financeira. Dificilmente eu invisto em startup. Talvez eu vá investir numa startup que esteja em um seed aí, já esteja entregando valor, já esteja tirando nota, aí sim a gente consegue. Dificilmente uma instituição financeira entra como um anjo numa startup. Uma ideia, estou com uma ideação. Isso não acontece, é difícil. São difíceis as empresas hoje, depois o Pierre pode complementar a fala aí melhor, que ele tem mais experiência nesse sentido, mas eu, com um olhar da organização, a gente tem esse cuidado, até mesmo para a gente não criar uma expectativa. Eu falo isso muito transparente, e às vezes o negócio da startup é excelente, mas não está no ponto ainda certo para entrar dentro de uma organização, entendeu? Então a gente sempre procura acelerar antes, entender o produto, fazer sempre um MVP, ver se aquela ideia realmente vai dar resultado, e aí sim, a gente entendendo, geralmente a organização ela entra ou como parceiro, ou investe, ou traz esse produto para dentro da organização. Por exemplo, a gente tem um produto aqui muito legal, que vai mudar a tua forma de pagamento. Ótimo. Você já rodou? Tá funcionando? Tá legal? Não, tá. A gente já testou, já... Tá, então vem cá, vamos conversar, vamos estudar, vamos pôr. Aí passa por todo um processo dentro da organização. A gente tem um compliance muito forte. Então você vai passar por regras até esse produto entrar dentro da organização. Então por isso que eu falo, as startups, elas são heróis. Elas, às vezes a gente tem contato com várias, a gente vai até o processo lá de quase implantar o coisa, mas aí pega numa lei lá que não pode por conta de algum impacto no KNAI, por exemplo. Aí você tem que chegar para a startup e, ó, infelizmente agora nesse processo a gente não consegue, a gente vai ter que mudar algumas coisas aqui internamente. Então eu tenho tomado cuidado no meu relacionamento com as startups de sempre estar mapeando tudo isso antes, de estar conversando, sendo bem transparente, porque eu não quero criar uma expectativa nela e depois acabar decepcionando a startup por conta de problemas de cultura e legal internamente, entendeu? Eu gosto bem de sempre abrir isso muito claro com as startups, mas é uma das melhores parcerias que a gente tem hoje. E um outro mito que eu tento quebrar lá, estamos com um problema aqui, precisamos de inovar, chama uma startup, é mais barato. Quem falou que é porque startup é mais barato? Ou é por essa mística que eu tento tirar da cabeça deles? Não é porque é startup que a gente vai conseguir colocar rápido, que é mais barato, que eles vão entregar, trabalhar de graça para vocês, entendeu? Tem essa visão na cultura ainda, de que a startup é um prestador de serviço barato, que tem coisa inovadora e vão pôr aqui dentro que vai resolver. Então essas coisas também a gente tenta barrar lá para que isso não aconteça, quebrar. Olha, eu diria que assim, se somar a fala de vocês dois, é tudo que vem na minha cabeça também, né? Eu concordo com tudo que foi dito aqui, né? E é muito importante isso. Bom, primeiro, vamos começar do começo, né? Primeiro, concordo. Por que uma grande empresa olha para uma startup, né? Então, vamos olhar para a minha corporação, né? Eu não vou nem falar, porque assim, nós temos o Bradesco, claro, por detrás de tudo isso, mas nós temos assim, como a Credit Citrus, nós temos mais outras 79 grandes empresas no nosso ecossistema, e aí se relaciona com esse pessoal o tempo todo, né? Mas vamos falar especificamente do Bradesco, não de outras empresas. Depois a gente pode até abordar outras empresas, mas falando especificamente do Bradesco, né? O que faz o Bradesco olhar? E olha, né, que nem o Thiago falou, instituição financeira é difícil, gente. Nós estamos falando aqui de um business muito delicado. Não é uma coisa assim... Imagina só um banco depender de uma startup para ter algum modelo de negócio diferente. Quando nós estamos falando aqui de clientes, o Bradesco chega e fala assim, está aqui 30 milhões de clientes para você pilotar. Não é para você operar, para você fazer o piloto.
Agora, imagina só que você cria um modelo de negócio novo baseado numa startup e você fica refém de um produto desse. É complicadíssimo esse negócio, complicadíssimo. Então, esse processo é um processo difícil. Então, assim, se eu tenho um conselho para dar para o startupeiro, que é um herói, o Thiago fala, é um herói, né? É resiliência, não desista, porque a jornada, gente, é complicada, é difícil, mas tem que persistir. Tem que persistir, porque essas as grandes empresas, elas são morosas, é um processo muito demorado. Agora, isso acaba sendo também um aliado, né? Então, por que que o Bradesco olha para a startup? Hoje nós temos aí, operando dentro do Bradesco, sei lá, por volta de 30, 40 startups. Parece pouco, mas é um absurdo em termos de quantidade, é muita coisa, né? Então, e nós temos, inclusive, gente que mora em Nova York olhando para startups do mundo inteiro, né, para poder trazer para a gente. Agora, o que, que faz com que o Bradesco olhe para isso? É ganho de velocidade. Né? Quanto maior a empresa, mais morosos são os processos. Mais são os comitês que uma ideia tem que passar, mais são as comissões, as aprovações. Aí quando chega lá no finalzinho, quando você acha que vai dar certo, alguém levanta a mão e fala, por que, que eu não fui envolvido? Aí volta tudo de novo. Eu falo assim, peraí. É isso aí, Thiago. Conhece bem isso, né? Então, o que, que acontece é o seguinte, quando você vai lá, entra na esteira de desenvolvimento, dá até um arrepio quando a gente fala assim, ah, isso vai entrar na esteira de desenvolvimento. Aí você fala o seguinte, imagina só, você quer reagir ao mercado e você quer lançar um produto novo, porque o momento é agora. Aí daqui a 3 anos, você vai e consegue colocar em prática aquela ideia. Já está obsoleto, os concorrentes estão lá na frente, e você perdeu o timing do mercado. Você vai ser o quinto a lançar aquele produto e quem lançou primeiro surfou na onda. Então, a startup, ela acelera muito esse processo. Então, sabe, é uma dualidade da coisa, né? São os processos morosos para você poder trazer uma startup dentro de casa. Em contrapartida, a gente quer trazer justamente para poder ganhar essa velocidade. Então, é realmente um negócio complicado. Outra coisa, a gente pensa em outras empresas também, né? O que também faz as empresas pensarem na startup, além desse ganho de velocidade e tal, são as novidades, né? Então, assim, no Bradesco a gente fala, né, H1, H2, H3, né, Horizonte 1, Horizonte 2, Horizonte 3, então nós temos grupos de pessoas que estão pensando daqui a 3 anos, 5 anos, 10 anos, né, já se antecipando a isso. Então, hoje nós temos envolvimento com startups que eles têm modelos de negócio que são inviáveis de serem implementados hoje, mas a gente tem certeza absoluta de que daqui a 3 anos vai ser um sucesso enorme, enorme. Você pega o Open Banking, por exemplo. O Open Banking está aí, né? Então, estamos aí olhando, você vê o blockchain. Né? O blockchain é um negócio interessante, falar em blockchain, né? Você chega e fala assim, você sabe o que é blockchain? O cara fala, sei. Fala, então me explica. É a primeira gaguejada que o cara dá é nessa hora, né? E se ele tentar explicar, você fala assim, então agora me dá um exemplo. Ah, aí é que ele trava de vez, né? Então são tecnologias, computação quântica, falando aqui em 5G, a conexão de 5G com IoT, Big Data, inteligência artificial, o que isso vai dar no futuro? Então a gente está lá se antecipando, né? Eu costumo dizer o seguinte, né? Como é que você apaga um incêndio? Você está numa floresta, a mata seca, o vento batendo, labareda lá de 5 metros de altura, como é que você apaga um incêndio desse? Não é com água, né? E muito menos você batendo a pá no chão. Você vai lá na frente e você queima um pedaço da sua mata de propósito, porque quando o fogo chegar ali, ele vai parar, porque não tem mais o que queimar. Então eu faço essa comparação dentro das empresas, né? Nós temos que nos antecipar. Nós já sabemos de modelos de negócio que vão morrer. Só que não adianta a gente resistir, né? A gente tem que, na verdade, canibalizar o nosso próprio negócio e nos antecipar. Então é por isso que a gente também olha para startups hoje, que não tem um modelo viável hoje, mas que a gente acredita que vai ser implementado no futuro. Acho que é isso. Excelente, Pierre. Obrigado aí. Eu queria até jogar para o Léo. Pessoal, quem tiver pergunta, pode levantar a mão aí que a gente leva aí o microfone, tá? Queria só perguntar para o Léo. Léo, você esteve do outro lado do balcão, né? Fazendo um negócio do outro lado. Assim, eu queria que hoje você explorasse... agora você explorasse... Enquanto corporate, assim, o que você gostaria que as startups tivessem de visão para lidar com uma corporate? Assim, né? O que os empreendedores teriam que ter de gatilho para chegar, cara, a Credit Citrus ela pode me ajudar, a GE ela pode me ajudar, eu quero fazer negócio com o Bradesco, né? Porque eu acho que é muito tentador, né? Eu quero ter o Bradesco no portfólio da minha startup no ponto de partida, né? É muito legal.
Mas será que no meu time, no meu momento, faz sentido? O que, que você vê que a startup tem que olhar para ver se aquela corporate pode ajudar ela no momento certo? Pessoal, a primeira coisa que eu vejo é a estratégia. A sua estratégia, as corporações, elas estão dentro do seu mapa estratégico? Faz sentido essa aproximação? Porque o que, que acontece? Startup e corporação têm tempos diferentes. Pierre citou lá da questão, eu não fui envolvido. Isso é muito comum dentro das corporações. E aí vocês vão ficar em espiral, meses a fio, até assinar o primeiro NDA. Só que startup ou morre ou vira borboleta, não é isso? Isso significa que o tempo de vocês, o dinheiro, é contado. Se vocês precisam ter essa dimensão, as corporações têm um tempo de resposta muito diferente. Vocês conseguem construir um negócio, validar uma solução, num tempo em que as corporações levam só para decidir o que vai ser feito nos próximos 3, 5, 10 anos. Então, é muito importante que vocês tenham em mente a questão do tempo. Uma outra, e eu tive muito esse sentimento de frustração, porque muitas das vezes eu falava com inúmeras empresas, inúmeras, pessoal, indústria farmacêutica, corporação, banco, empresa de medical device, todo mundo. Então, assim, eles adoram cafezinho com startup, porque é muito legal, é uma forma de você diluir o vinho, então você vai lá, vai na Nova Brabitá e tal, você toma um café, tem um chopp, né, Pierre? E tal, é legal, é recreativo. Só que no fim do dia, ele vai voltar para o dia a dia dele, para a rotina dele, e você já não torna mais prioridade. Um outro ponto importante: se vocês querem se relacionar com corporações internacionais, falem com as matrizes. Nós não estamos no epicentro do capitalismo, infelizmente. Nós estamos no capitalismo periférico. A gente fala que informalidade não é bug, é default. Essa é a grande realidade. Então, para falar com uma corporação internacional, vocês vão levar muito tempo falando com a região, que não vai decidir nada da vida de vocês, porque, na verdade, quem decide é a matriz. Então, falem com a matriz. Tentem navegar melhor nessa questão. Outro ponto importante, Thiago trouxe, a questão da aceleração. Quando a gente fala aceleração corporativa, nada mais é, pessoal, assim, pessoal, eu vou dar um coach aqui para você saber navegar na minha empresa, para você saber conversar, como que o teu contrato precisa estar, como que é o teu regulatório, a sua governança. Quando a gente entrar no processo que o Pierre falou, né, esse processo mais de due diligence, né, você está com tudo isso dentro de casa. O Thiago sente muito isso. A gente tem muita dificuldade, a corporação tem dificuldade de se aproximar das startups, porque, de alguma forma, algumas não criaram o que a gente chama de zona franca da inovação. Peraí, vamos reduzir essas exigências, não vamos pedir uma DRE de 10 anos se o cara não tem nem CNPJ direito, né? Então, esse é uma das coisas. Se vocês querem entrar nesse jogo, querem conversar com as corporações, coloquem na sua estratégia tempo, coloquem na sua estratégia que vocês vão exigir uma governança, a sua governança ela não precisa estar impecável, mas vai exigir que vocês dê a César o que é de César. Então, por exemplo, você nunca vai conseguir entrar num portfólio global de uma empresa multinacional se você não tiver elementos básicos, regulatório, compliance, legal, finança, aquela loucurada toda que muitas das vezes nós somos um só. Às vezes a gente é o financeiro, a gente é o nós somos o regulatório, nós somos o técnico, nós somos tudo. Só que a corporação exige também que essas respostas. Então, de novo, é importante que você esteja na estratégia. Eu fui muito cozinhado por um tempo das corporações, porque muitas das vezes não estava claro para mim como que eu navego numa corporação. Quais são os requerimentos para eu passar para o próximo estágio e falar, puxa, agora o Leonardo vai entrar na minha esteira de prioridade. E a solução, a empresa dele é importante para mim. Isso é talvez decifrar essa corporação, talvez é um primeiro passo. Um outro ponto, talvez uma dica importante, falando de empresas
que tem capital aberto, etc. Olhem os relatórios anuais. Porque muitas das vezes os relatórios anuais diz muita coisa do que a empresa quer para o negócio delas. E vê se vocês estão nessa tese também. Porque também, para vocês não ficarem em espiral com uma corporação que não vai trazer resultado, vocês estão perdendo o tempo precioso de vocês que poderiam estar mirando para o outro lado. Muito bom, Léo. Uma pergunta da Lara, pode... Oi, bom dia. Eu queria perguntar para o Leonardo. Você acabou de comentar que seria interessante ir direto na matriz, conversar quando é uma empresa... É, mesmo pensando em grandes corporações dentro do Brasil, que às vezes você falar muito com a ponta, também cai na mesma questão. Por outro lado, se eu falo já com uma parte muito superior, e vem como se fosse uma ordem de up-down para o pessoal da ponta, eles vão criar antipatia com a gente e vão, na verdade, trabalhar contra, porque foi uma ordem vinda e não uma ideia deles. Como é que eu faço o balanço disso? Primeira coisa que você precisa identificar é quem que vai financiar a tua aproximação. É regional? Ou seja, existe já algum organismo regional, como no caso de algumas corporações, por exemplo, empresas que já têm estruturas de inovação aqui, que vão ter autonomia para tocar o seu projeto? Essa é uma questão. Eu concordo que você precisa negociar com os russos, mas tenha em mente que muitas das vezes, isso que foi coisas que eu vivi, tá, pessoal? Muitas vezes você fala com a região, mas você não acessa a efetivamente quem vai fazer o contrato com você. Então, se você vai para uma prova de conceito, se você, enfim, se vai ser se você pretende ser adquirida, se você pretende fazer um white label, o que for, se você entender, por isso que é importante você navegar bem nas corporações, faz um raio-x, entende qual que é o propósito, entende como que está organizado, quais são os requerimentos. Um detalhe, pessoal, algumas corporações levam de 3 a 6 meses para homologar um fornecedor. Então, se entende a complexidade? Então, assim, se vocês não entenderem quais são os hacks necessários para essa aproximação, você vai levar muito tempo na corporação. Então, eu concordo com você, é pertinente que você traz. A região precisa estar comprada, porque a região vai ser consultada. Existem corporações e corporações. Depende muito da cultura da empresa, da forma que ela dá autonomia à região. É importante que você esteja comprado com a região, sim. Mas tenha em mente que se você não... Se essa empresa é uma empresa americana, é ela que financia o teu produto, vamos dizer, ele vai ser parte de uma solução do portfólio global, por exemplo, e você não está com essas pessoas representadas na mesa, você vai levar muito tempo até acessar isso. Então, por isso que é importante, acho que o grande exercício é aprendam a navegar, a entender, a hackear, como eu falei, hackeiem o sistema. E é importante que, se é uma empresa internacional, você tenha pessoas do headquarter que vão ser consultados, ouvindo e aproximando você. Ó, só completando a fala do Léo, eu acho que nesse relacionamento aí precisa de haver um equilíbrio. Um equilíbrio por parte da startup e um equilíbrio por parte das corporações. Por que que eu falo isso? Às vezes eu vejo muita startup despreparada querendo entrar em contato com uma corporação. Às vezes o cara chega lá, não sabe, não domina nem o negócio que ele está querendo passar para a corporação, chega lá com uma ideia, não vai minimamente preparado para sentar numa mesa de uma corporação. Isso é um impeditivo, é um problema. E por outro lado, na organização, existem organizações que sentam numa mesa para negociar como se estivesse negociando com uma big tech, com uma empresa de alta performance ou uma multinacional. Vai lá, pede balanço de 2, 3 anos, 4 anos, 5 anos da startup, umas coisas absurdas dessa, entendeu? Então eu acho que tem que haver um equilíbrio aí. A startup, quando vai, tem que se preparar, ela tem que ter no mínimo a informação. Eu já tive várias reuniões com startups, tem startups que faz lição de casa que você fica de queixo caído, o cara chega lá, entra no teu site antes, lê todo o teu balanço, ele sabe mais que você na hora que ele senta para conversar com você, você passa até vergonha. E tem outras que, mas como é que você chama mesmo? Erra teu nome, não fala, então acha que chegando com um papel de pão lá, pondo na mesa, eu sou startup, posso tudo, né? Eu ponho papel de pão aqui, eles têm que saber que eu sou uma startup, então eu acho que tem que haver esse equilíbrio.
E aí, quando você pega uma organização que tem uma área de inovação, então essa organização já está se preocupando em mudar. Porque eu falo assim, a empresa inovadora não tem área de inovação, porque ela é inovadora por si só. Então, todos os seus componentes são inovadores. Mas quando você chega numa organização, ó, tem o Thiago lá que é gerente de inovação, é que a empresa está sinalizando que ela quer fazer uma mudança na estrutura dela. Então, ela quer ir para essa parte de inovação. E a gente acaba sendo o tradutor dessas duas realidades. Então, a área de inovação acaba sendo aquele que fala para a startup não ir com papel de pão, e eu chego lá dentro e falo, gente, vamos mudar o nosso processo aqui. Por exemplo, eu consegui mudar muita coisa dentro da Credit City. Antigamente lá, um processo de compra ou de análise durava 6 meses. Eu falei, não, a gente tem que criar uma esteira paralela aqui dentro. Tem que ter uma esteira, é o que o Bradesco fez. O Bradesco tem o Habitat Inovabrá justamente para criar essa esteira paralela que não dá para ele pôr no meio do negócio deles. É a mesma coisa com a Credit City. Eu não posso catar esse processo de vocês e jogar dentro da minha organização. Não vai rodar, não vai. Então, o que, que eu fiz? Eu, como inovação, cheguei lá e falei assim, nós precisamos criar uma esteira paralela. Então, para tratar startup, eu não vou demorar 6 meses. A gente tem que demorar no máximo aí 3 semanas, 4 semanas, 1 mês. Vamos rodar rápido. E aí criamos manuais específicos para startup. Ah, quando cai uma startup aqui, eu não tenho que olhar 3 produtos, eu vou tratar diferente. Então, criamos todo um estudo ali. Então, o que, que eu fiz inovação? Preparei a organização para isso. E, por outro lado, o que, que eu faço? Eu preparo a startup para falar com o meu povo. Então, eu chego lá, eu sempre faço uma reunião antes com as startups, entendo o produto dela, entendo o que, que ela quer oferecer para a organização e falo assim, pô, faz sentido. Vou chamar a fulano, ciclano e beltrano lá dentro, vou pôr para dentro uma reunião, converso com eles antes, é difícil, viu? Explico antes. Converso com a startup antes, explico antes, agora vocês podem conversar. Aí eu faço a coisa acontecer. Se não for desse jeito, é frustrante. Porque aí a startup entra sem ser por mim lá. Conseguiu conversar com a área de marketing, conseguiu tá conversando, aí depois a coisa não anda, a startup vem atrás de mim e falou, oh, tentei. Eu falei, filho, você foi pelo caminho errado. Você foi tentar a ideia, que nem você ir para a matriz aqui direto, você foi no caminho errado. Tem uma área de inovação, vem comigo, que eu vou te apoiar e vou fazer de tudo para, se o teu negócio fazer sentido, para andar dentro da corporação. Show de bola, Thiago. Queria perguntar para o Pierre, nessa linha que o Thiago falou, até para você poder complementar, dessa esteira paralela aí, o que que uma startup, né, o que que nós, né, enquanto startup, quais os modelos de relacionamento a gente pode esperar para fazer com uma corporate, né? Eu vou vender para a corporate, corporate lá vai estar no meu cap table, no quadro social, parceria, é joint venture, quais são os modelos assim, como que uma startup ela pode se beneficiar? Nossa, passou um filme na minha cabeça agora escutando vocês falarem aí, viu? A gente se relaciona com muita startup dentro do nosso ecossistema, né? Hoje, só hoje dentro da Habitat, ali no prédio, são mais de 200 startups, né? Isso tirando já quem passou, quem a gente tem lá de vários ecossistemas parceiros e tal. E assim, deixa eu tentar pegar um pedacinho de cada fala aqui, né? Depois eu vou entrar aqui na nossa esteira de experimentação para falar como é que o Bradesco faz isso. Uma dica que eu posso dar para startup é o seguinte, né? Às vezes eu entro uma startup nova no Habitat e eu falo assim, cara, faz seu pitch para mim. Aí ele fala durante, eu vou te falar, estou aqui 15 minutos. 15 minutos não é um pitch, é uma apresentação, né? É a vida, né? Ele passa 14 minutos falando sobre o quadro da startup e a importância do que ele faz, e ele passa o último minuto dizendo o que ele meio que faz diferente. Eu falei, cara, a pessoa, o seu interlocutor, ele é muito mais expert nesse assunto do que você. Então, se você é uma startup, por exemplo, de treinamento, não adianta você chegar para uma corporação e ficar tentando explicar a importância do treinamento na vida do seu colaborador. Ele já sabe disso. Você tem que falar o seguinte, em um minuto, você tem que dizer o que você faz diferente. O que diferencia aqui, gente, uma startup de uma pequena empresa? Por que uma startup ganha um rótulo de ser uma startup? É só porque nasceu? É porque é nova? Não é isso. A startup, ela faz alguma coisa que ninguém mais faz. Não é uma coisa que ninguém mais faz, ela faz pelo menos de um jeito que ninguém mais faz. Esse é o grande diferencial. Então, uma dica que eu posso dar aqui é o seguinte, né? Pegando aqui um pouco do que o Léo falou, né? No approach para as empresas. Bom, primeiro,
Quando você vai falar com uma corporação, não adianta você só falar o que você faz. Quando você fala o que você faz, você está delegando para o seu interlocutor, você está atribuindo para a empresa, para que ele que pense e tenha inspiração de como que ele vai te usar. E ele não tem esse tempo. Ele não tem esse tempo. Então, como é que você reverte isso? Estude, como o Léo falou, estude o seu cliente. E diga, quando você for lá falar e vender seu peixe, diga qual é o problema que você vai resolver. E não só o que você faz. Então, e assim, tem casos e casos, né? Tem startups que já são de uma coisa bem específica, então ele resolve problemas específicos, e tem startups que são um negócio um pouco mais genéricos. Mas estude o seu interlocutor para você chegar para o cara e dizer qual é o problema que você vai resolver. Porque você facilita a vida do cara. E ele só tem. É que nem conversar com o chefe. Quando você faz uma apresentação para o chefe, o que você quer dele? Você não quer que ele decida. Ele só quer que ele concorde com você. Então, quando você vai levar uma decisão, você tem que levar e polarizar, né, mais ou menos, para aquilo. Ele só tem que concordar com você. É muito mais fácil ele concordar com você do que ele ter que ficar pensando em qual opção que ele vai ter. Então, quando você leva lá para a corporação já qual é o problema que você resolve, você facilita um monte a vida de quem vai resolver. Tá? Então, essa é uma dica que eu posso dar. Bom, falando aqui dentro das corporações, né, voltando aqui falando na nossa resiliência, né, na esteira expressa, esteiras paralelas e tal. O lead time, ele é muito grande. Se você for entrar nos processos normais de compra, é um negócio complicadíssimo. Porque como é que é o processo de compra, né? Você chega a uma corporação e fala assim, ó, eu vou contratar esse big player, sem falar nome de empresa, vou contratar assim, essa empresa gigante aqui. Aí a área de compras vira e fala assim, negativo, você tem que ter outros dois concorrentes para o processo ser, né, ser listo, ter a parte de compliance. Aí você vai lá, coloca outros dois big players, escreve uma RFP, depois você monta uma matriz de decisão e você decide quem você quer. Geralmente é assim que funciona. E quando você chega na área de compras e fala assim, olha, contrate essa startup. E aí, por que é startup? Porque ela faz alguma coisa que ninguém faz. E aí compras vira e fala o seguinte, negativo, eu quero outros dois concorrentes. Como é que eu vou dar um concorrente que só ele faz isso? Não tem concorrente para ele. Aí começam as dificuldades. Então, para a gente poder ficar compliance e estar listos nos processos e agilizar isso, realmente nós criamos dentro da nossa corporação um que nós chamamos de esteira expressa, né? Onde nós sensibilizamos a área de compras do que é uma startup, e aí é o nosso grande aliado hoje, porque eles têm que ser um aliado da empresa. Se a área de compras não for um aliado da área de inovação, fica muito mais difícil, né? E, mesmo assim, nós temos lá os nossos processos e nós desmistificamos o que é uma área ir perante uma comissão, que nós temos uma comissão, quando você vai escolher um fornecedor único, tem uma comissão que você tem que ir lá dizer o porquê. Então, hoje já está desmistificado quando, né, um diretor de uma área chega lá nessa comissão e fala assim, ó, eu quero contratar esta startup. Pronto, já está claro o porquê que isso não tem concorrente, né? Porque só a startup faz aquilo. Agora, para poder conquistar isso, demorou bastante, né? E faz parte desse processo também, e o Léo falou que participou disso, né, Léo? Né, nós temos um programa que foi desenvolvido, e isso tudo com o apoio das altas, né, a diretoria, altos executivos do banco, nós temos uma esteira de experimentação já muito bem constituída, que vai desde que, por exemplo, no Habitat, aliás, está nessa conferência aqui, né, o André Scherer, que é o nosso grande colega do Habitat também. Quando uma área tem uma necessidade, ele já sabe quem procurar, então eles nos procuram. Nós entendemos qual que é a necessidade deles, né, qual que é a proposta de inovação deles. Discernimos se isso é um caso para uma startup ou se é um caso para desenvolvimento. De repente, cara, não tem uma startup que nasceu para resolver esse teu problema. Mas nós buscamos em todos os nossos ecossistemas, inclusive no Hospital de Amor, inclusive em outros vários ecossistemas, entendemos a necessidade, elencamos as startups que podem resolver esse problema, chamamos a área, as startups se apresentam, nós já briefamos as startups, justamente para ele não chegar lá e, cima de falar o que ele faz, já diga como é que você vai resolver esse problema, né? Para não chegar e ficar um negócio genérico. Uma vez que isso seja feito, aí sim, aí desenha-se qual que é a tese, né? Qual que é a tese que isso, qual que é a hipótese a ser provada, e aí entra, né? Tem comitês e comissões, e isso aí entra num período de experimentação, onde é estabelecido quais são os KPIs, tal, enfim, aí tem todo o processo, e lá no final, nós voltamos dessa comissão para poder tomar a decisão de sequenciar ou não sequenciar. Isso dentro da nossa corporação é levado tão a sério que, se
se nós levamos, nós, como eu falei, nós passamos duas vezes por essa comissão. A primeira é para dizer qual é a necessidade que eu tenho e qual é a startup que eu quero testar. E isso fica declarado. Passado o período de experimentação, eu sou obrigado a voltar a essa comissão e dizer quais são os meus resultados. Se eu decidir por não sequenciar com a startup, eu tenho que provar o porquê que eu não quero. Foi por que você não quer? Se você mostrou aqui que todo o resultado foi positivo, por que você quer amarelar agora? Não pode. Então, isso é extremamente sério. Quem faz parte dessa comissão são os diretores do banco, são os vice-presidentes do banco. Então, isso dentro da nossa corporação é questão de honra, é um negócio muito sério. Então, essa esteira, assim, demorou até chegar nesse ponto, né? Mas a hora que, efetivamente, a startup entra nessa esteira, é muito sério. Não, não existe como você desistir no meio do caminho. Né? Você tem que provar por A mais B. Mas, enfim, funciona. Em termos de volume, hoje nós levamos para dentro, proativamente para dentro do banco também, por volta aí de 50, 60 startups mensalmente também. Então, assim, o volume que a gente leva para dentro do banco é bastante alto, mas, assim, é fundamental, tem que estar brifado. Ah, só pegando um gancho aqui no que a nossa colega falou sobre sensibilizar de procurar lá fora, de criar milindres, né, esse tipo de coisa, né, que é o approach dentro da corporação. Eu não concordo muito, sabe? O fato, às vezes, de você ir no high level da coisa, como o Thiago falou, o Léo falou, né, vamos lá nas cabeças, vamos lá no headquarter, vamos lá em cima, isso quando chega para nas camadas, né, da área de inovação e tal, essas camadas elas não interpretam isso como um top-down, como se fosse uma carteirada. Eu não tenho visto isso acontecer. O que acontece muito é o seguinte: quando você vai nas áreas de inovação e você recebe uma negativa, aí quando você começa a escalar, e aí lá de cima o cara manda você fazer, aí existe esse atrito, né? Você, puxa vida, eu já olhei você, já estudei você, não é o nosso time, e agora você vai gastar mais do meu tempo ainda porque veio um top-down. Então isso acontece. Mas, enfim, são os malabarismos, né, das áreas comerciais, né? Deixa eu só complementar uma coisinha, pessoal, que eu achei muito relevante, acho que até vestindo meio que sapato de empreendedor, que o Pierre comentou. O tempo da corporação também é muito curto para ouvir vocês. A primeira impressão realmente é que fica. E muitas das vezes, quando a gente escuta esses pitches, se ele não engajar na tese, você não vai ter uma segunda chance. Ou você não vai entrar na prioridade. Muitas das vezes a gente gosta, os estrangeiros, eles são muito cirúrgicos, dependendo da cultura. Eles trazem exatamente isso que o Pierre está trazendo. O que, que você faz diferente? Por que, que você está aqui? Por que eu me associaria a você? Então, essas respostas já são trazidas nos primeiros minutos. É claro, a gente está trazendo uma empresa que é do nosso coração, é a nossa vida, né? Então, cara, é a nossa vida, é o nosso suor, é o nosso sofrimento. E, às vezes, você quer aproveitar aquela oportunidade para colocar o coração ali no negócio. Não perca essa oportunidade. Traga efetivamente aquilo que a corporação, num tempo muito curto, fala assim, cara, é você que eu preciso. Então, tentem fazer esse exercício. Como é que eu consigo ser cirúrgico para que eu... Porque você ganhando nos primeiros minutos a corporação, cara, você tem grandes chances de acelerar mais rápido. Se você vem com a coisa do romantizando, aquilo que o Pierre falou, por que é importante, o impacto global... Você está tomando tempo da corporação que tem que ouvir um monte de gente, que tem que dar conta do dia a dia dela, e você já não é mais prioridade na cabeça dela. Um outro ponto que o Pierre também trouxe, que também para mim serviu bastante, procure um padrinho lá dentro, porque ele pode caminhar com você. Talvez você, na primeira instância, não seja tão importante, mas você ganhou aquele padrinho, e aquele padrinho se conectou com você. Se conectou com a sua causa. E outro, pessoal, a gente está falando da área da saúde, que apesar de ser um ambiente regulado como a área bancária, é uma área que o tempo é muito longo para que as soluções apareçam. Então, vocês têm também um tempo de validação mais longo. Eles vão te exigir coisas, por exemplo, qual que é o seu N, quantos casos você tem. Ele vai te exigir uma série de coisas. Então, procure fazer o que o Thiago falou. Faz um trabalho de casa, você vai se conectar com a corporação, não queima na largada. Se vocês sabem, e coisa importante, a tese. Se eu tenho uma tese de colocar para dentro as startups, por exemplo, que tem inteligência artificial para detecção de achados
no raio-x ou na mamografia. Não adianta me trazer uma aplicação que não está dentro da minha tese, que eu não vou conseguir te defender dentro da corporação. Então, estudem a corporação. E de novo, é importante que vocês se preparem para que vocês façam bem na primeira, que talvez vocês não tenham chance na segunda. Geralmente são 32 slides falando da startup, das parcerias, de mim, e 2 slides do negócio, entendeu? Então inverte isso. Põe mais slides falando do teu negócio, da solução, menos de você, da tua startup. Porque a gente cansa de ver slide lá, o cara chega e fala assim, ó, eu sou startup X, eu fiz um projeto pro Bradesco, todo mundo fez projeto pro Bradesco, todo mundo fez projeto pro Original, todo mundo fez projeto. Às vezes o cara fez um negocinho tomou ali. Tomou um café, já tem a logo já no, tem no pro, pitch. Posso pôr teu logo ali? A gente não quer ver isso. Eu não quero ver com quem. Talvez você não fez parceria com ninguém. Eu não vou ficar olhando. O que eu vou olhar é o teu negócio. Se aquilo lá faz sentido pra mim, é aquilo que eu vou pôr pra dentro. Então o cara gasta um esforço lá se apresentando. Aí a hora que chega pra falar do negócio, a gente já tá cansado, já não tá cansado de querer ouvir. No caso, o cara perdeu a oportunidade. É só a dica que eu dou pra vocês. Show. Pergunta do Jair. Vai lá, Jair. É, são duas. Peço desculpa aí por colocar duas, mas a primeira tem a ver com essa questão que você estava falando da abordagem, né, com as corporações. E aí eu queria perguntar se, na opinião de vocês, ou considerando pelo menos a experiência pessoal de vocês, se tem um modelo de prospecção mais ideal. Basicamente, essa pergunta é o seguinte: olha, o que, que tem que ter, por exemplo, no primeiro contato? Vamos supor que é por e-mail, é por LinkedIn, né? Qual que é o primeiro? O que, que geralmente fala assim, cara, você não tem isso, eu não consigo avaliar bem, né? O que, que tem que ir para gerar esse interesse, né, de vocês? E a segunda pergunta tem a ver com o que vocês mencionaram de lição de casa. Eu entendo que entender a dor do cliente, saber por que, que faz sentido para ele tem que estar ali, mas existem alguns outros aspectos, talvez, que vocês veem mais frequente, talvez alguma coisa legal, alguma coisa regulatória, financeira, que vocês falam assim, olha, se ele não sabe disso, não me soa bem, tem que ter isso já pronto, que são coisas que talvez atrasem muito o processo. São essas duas questões, então, só para recapitular. A primeira, que é a estratégia ideal para prospecção, e a segunda, que é o que é a lição de casa para além de entender a dor do cliente. Ó, falando rapidamente no meu caso, tá? Cara, foi o que eu falei no começo. Estude a empresa que você vai abordar. Não adianta nada você chegar. Eu tenho muitos contatos no LinkedIn. O cara me chama lá, eu quero te oferecer um abanador de arroz aqui, eu preciso falar com você. Cara, sinceridade, pode ser sensacional o teu produto, mas não está em conexão com o meu core. Você olhou lá no meu core, você foi estudar, eu, Thiago, gerente de inovação de uma instituição financeira, tá? Então, não que eu não busque algo diferente, mas eu tenho que buscar algo que faça sentido pro meu negócio. Senão, eu vou fazer você perder tempo e eu vou perder tempo também. Porque aquilo lá não vai entrar na minha esteira. As pessoas não vão olhar aquilo como uma oportunidade de negócio. Então, cara, se você é de health, procure parceiros. Talvez, com certeza, tenha uma parceria com a Credit Suisse em outro âmbito. Eu investir em você, eu achar que teu negócio faz sentido e eu tentar ganhar ou investir dinheiro em você, mas não pela startup, não pelo negócio, que aquilo eu não vou usar dentro da... Mas talvez uma parceria com o meu cliente, às vezes eu vi, pô, o cara tem um esquema de health aqui legal, que vai ser um convênio diferente, eu posso oferecer isso para o meu cliente, eu vejo isso como uma oportunidade. Mas qual que é a principal objetivo? Estuda a tua empresa que você vai abordar. Não vai? Às vezes chega lá um cara, me manda um contato, eu tenho um negócio de... como é que fala? Tem um negócio de garagem aqui, tá? Legal, mas faz sentido, não faz? Eu não vou... Eu vou sempre olhar pro core do meu negócio. Mas a inovação tá mudando muito, as pessoas hoje tem varejo que tá virando banco que tá... Tá, isso tudo tá acontecendo. Mas talvez no modelo de negócio... Se você analisar que é oportuno, faça. Se não, não faça. Senão vocês vão, que o Léo falou, vocês vão queimar a ficha na largada, entendeu? Não perde tempo. Essa é uma dica que eu dou para vocês, até mesmo para vocês conseguirem acelerar o contrato e fazer que a pessoa se interesse pela tua startup e chame você para conversar. Acho que o primeiro ponto é você estar atento a como é que a organização está se comunicando
nessa via da inovação. Então, algumas, por exemplo, têm o seu programa de aceleração. Ali é o melhor lugar, ou seja, ele já definiu uma rodovia de comunicação. Né? Então, você vai ter um espaço onde você vai se candidatar para participar de um programa de aceleração. Esse é um caminho. Outro caminho é se conectar. Aqui é uma oportunidade para isso. Aqui é um ambiente que vai gerar muita comunicação com as corporações. Aqui existem grandes corporações que apoiam o IRCAD, que apoiam o Estou de Amor. Então, aqui, usem esse mecanismo. Uma vez eu ouvi numa conversa de anjos investidores, que ele fala assim, eu não gosto de ser abordado nem por e-mail, nem pelo LinkedIn, mas quando alguém me referencia, eu dou valor. Então, o brasileiro tem muito disso, do contato, né? Da indicação. É fato que, às vezes, o LinkedIn pode funcionar, mas, normalmente, são pessoas muito ocupadas e que recebem muitas demandas no privado. Então, é difícil você ser priorizado e, às vezes, algumas até entendem isso como uma forma de você estar furando... não é a comunicação ideal. Eu imagino assim... Permita-se conectar, permita estar nos eventos onde estão essas pessoas e procure um contato com essas pessoas para você. De repente, ali não vai querer resolver todo o seu problema. Seja preciso 2-3 minutos daquela pessoa para que ela sinta o sabor de querer conversar com você um pouco mais. Né? Então, eu acho que muda que a gente está trazendo isso aqui. Né? Acho que essa coisa cirúrgica ela é importante. Porque automaticamente, se eu reconhecer que você é valor para o negócio, eu vou te encontrar. Eu vou querer me conectar com você. Né? E ativamente, com o programa de aceleração, ou de repente com essas maratonas de ideação, né? Os hackathons, os bootcamps, muitas vezes patrocinados pelas empresas. É uma grande oportunidade para você estar, que seja para se conectar com os patrocinadores que, obviamente, estejam dentro da sua estratégia. Você não atirar em qualquer lado. E aí, de novo, acho que um pouco do que o Thiago falou. Estudem. Então, se você tem ali aquele parceiro que você fala, cara, esse aqui é o meu parceiro ideal, eu estou dentro da tese dele de inovação, eu já estudei, ele está com um programa de aceleração. Então, assim, você prepara algo que atenda àquelas necessidades e que seja importante para você também. Acho que esse, você também tem que... Ele, não é ele que ganha um parceiro, você também está ganhando um parceiro. Então, você também está avaliando a corporação. Não é assim que você está ali sendo, vamos dizer assim, ao bel prazer das corporações. Não, você é o decisor também se você quer se associar àquela corporação ou não. Então, acho que tem muito dessa coisa. Eleja quais são aqueles parceiros que você quer se associar, entenda-os, saiba onde eles estão, em que eventos eles estão, trazer um pouco do exemplo do Nova Bra Habitat. Fazer jabá aqui para você, Pierre. O Inova Bra Habitat tem um negócio que, assim, a gente tem que reportar todas as corporações que a gente fala, em que estágio a gente está, mês a mês, em que estágio a gente está, se está em POC, se está em NDA. Então, assim, esse acompanhamento preciso também. Eu quero me conectar com a empresa X aqui do Habitat. O inverso é verdadeiro também, né? Com certeza. Ele fica cobrando a gente, e aí, vocês deram resposta para a startup? Como é que está? Posso falar? Eu fazia o relatório na semana seguinte, aquela corporação que ficou 10 anos me cozinhando o galo ali. Leonardo, vamos voltar a conversar, não sei o que. Eu falei, então meu relatório surtiu algum efeito. Esteja dentro desses ecossistemas para você se aproveitar desse networking. Porque se é o Inova Bra Habitat que está te aproximando um player, tem um peso muito maior do que você mandar um privado pelo LinkedIn. Muito bom. Pessoal, perguntas? Se me permite complementar aqui, claro. Só rapidinho, né? Não vou repetir tudo que foi dito aqui, que é super importante. O negócio interessante é o seguinte, né? Não só saber com quem falar, estudar a empresa, tudo isso já foi dito, mas é um negócio muito importante. Reflita, você está num churrasco, aí você conhece alguém, e essa pessoa chega para você e fala assim, o que você faz? Você consegue explicar para ele em 30 segundos? Você consegue explicar para ele em 15 segundos o que você faz? Você consegue resumir em uma frase o que você faz? E se você não... Reflita, se você não consegue, tente conseguir. Você tem que conseguir. Porque é o seguinte, né? Quando você chega ali e você quer chamar a atenção de uma empresa,
Você tem que já de cara dizer qual é o problema que você resolve. Até mesmo antes de você estudar profundamente, se você de repente está numa situação, você está numa feira, você está num workshop, ou você está, no caso do Habitat. O Habitat é um negócio pulsante, então a gente está ali no 10º andar, no andar do Bradesco, ali, de repente aparece uma startup do nada, eu pergunto, o que você faz? Se ele me explicar isso em 15 segundos, e está passando uma corporação, eu falo, Thiago, vem cá, você sabia que esse cara aqui faz isso? Entendeu? Então, ou às vezes, vou dar um exemplo prático aqui, eu estava conversando agora com a BT, né, a Bethan Dixon lá que faz seringas, tá, não sei o que mais. Num bate-papo com ele de 5 minutos, eu apresentei para ele, da minha cabeça, 3 startups que resolviam problemas que ele só foi num bate-papo comigo. E ele falou, cara, pelo amor de Deus, me passa o contato dessas startups, porque eu sei o que o cara faz. Agora, eu vou ser bem sério, tem startups na Habitat que eu já escutei o pitch dele tantas vezes, mas tantas vezes, e eu até hoje não sei o que ele faz, porque ele não consegue me explicar. Que é tão prolixo, é tão complicado que, sinceramente, eu já desisti. Falei, mas eu não sei para quem que eu te apresento, porque eu não sei o que você faz, não consigo entender. Então, essa é a primeira dica, né? Saiba explicar o que você faz em 15 segundos. Se você não souber, tem que saber, cara. Outro ponto. Deixa, o gato me mordeu aqui, eu perdi o raciocínio. Mas depois eu lembro. Mas assim, saiba explicar rapidamente o que você faz, porque daí você, sim, você pega a atenção da pessoa. Ô, Pierre, pior é... Eu tava até falando aqui com o Thiago. Pior é quando a startup manda mensagem, fala que é sensacional, só que não pode falar o que é a ideia, né? Você tem... que tem que assinar o NDA antes. É. Cara, sensacional, mas não posso falar o que é. Ou se não, pede... Ah, isso é espetacular. Faz meu valuation, mas eu não posso te contar o que é a ideia. Eu só vou te mandar os números. Eu falei, nós vamos chegar longe. Beleza. Pessoal, minha última pergunta aqui, eu queria que vocês abordassem aí. Beleza, parceria feita. Assinei lá uma cooperação, alguma coisa lá com a Corporate, fiz. Modelamos uma POC, a gente vai começar uma prova de conceito, validar algum produto. Passou um mês, né, entreguei aqueles... resultados previstos lá na parceria, mais um mês a Corporate foi lá, pediu uma segunda coisa, fiz a terceira POC, já fui para outra área, comecei a transitar em várias unidades. Estou há um ano e meio trabalhando com a Corporate, nada de assinar contrato, nada de ter a evolução do produto. Como medir essa parceria? Beleza, assinei a cooperação, começamos a validar. O que é saudável para a startup? Como que nós, né, empreendedores de startup, a gente mede, né, se é possível medir, né, de alguma forma, essa evolução, essa efetividade da parceria com uma grande empresa? Eu acho que tem alguns sintomas que a gente percebe que o negócio está zicando, né? A primeira é aquela POC gratuita, aquela na faixa por 3 meses, em que você coloca o teu time de tecnologia debruçado ali naquele sistema e que você não tem nenhuma perspectiva de que aquilo ali vai sair algum negócio. Então, isso já começa por aí. Segundo, é que muitas das vezes, pessoal, as corporações, elas não têm uma área de inovação tão bem desenhada, tão bem financiada para isso. E aí tomem cuidado que às vezes vocês podem cair no canto da sereia a inovação pela inovação, né? Ah, como é legal fazer Shark Tank, como é legal... Os executivos adoram, né? Fazer as maratonas de ação, os hackathons, etc. Mas aquilo ali, muitas das vezes, é um grande divertimento. Para ser bem sincero, só espuma. É um grande divertimento. Caiam fora disso, né? Um outro ponto que eu acho que é importante é as regras setadas no começo da parceria, né? O que é combinado não sai caro. Então, beleza. Qual que vai ser a nossa caminhada aqui? Ah, então daqui a tanto tempo a gente vai fazer isso, depois a gente vai fazer isso, depois a gente vai fazer isso. Porque ele sabe como que é o processo. O programa de aceleração corporativa, por exemplo, você tem ali, 3 meses de aceleração, em que você vai passar por várias etapas, por vários milestones, e no final desse output desse negócio, ele já vai te dizer possibilidades de acordo. Se vai ser um white label, se vai ser uma aquisição, quer dizer, você tem que entender o que é esperado desse output. Se vai ser um vendor agreement, se vai ser um acordo de distribuição,
para que a sua solução seja vendida pela corporação, porque isso também pode acontecer, o contrário também pode acontecer. Então, assim, tenham setado isso. Não é porque a corporação está dando atenção para vocês, a gente estava brincando, né, de tomou o primeiro café, já colocou a logo no pitch, né, que isso não vai ajudar. A gente está falando de um negócio, primeiramente. Isso aqui é um negócio. Então, não existe nenhuma panaceia nisso aqui. É um negócio, precisa ser monetizado, o negócio precisa crescer, precisa escalar. E vocês não podem ter a corporação só porque a corporação A, B e C está me dando atenção, então vai ser a solução do meu negócio. Muito provavelmente, se você está demorando tanto esse tempo como o Guilherme está trazendo, cara, é porque talvez aquela corporação não é para você. Então, eu acho que setar as expectativas do começo. Tá? Para onde é que eu vou com isso aqui? Prova de conceito gratuita e custosa para você, que relação é essa de parceria? Então, a gente vai fazer uma prova de conceito. Tipo, você vai desenvolver uma solução para mim. Não, quem que vai bancar isso aqui? Ah, sou eu? E o que vai ter? Qual que é o output disso aqui? É só para... Ah, então, tem isso muito claro. Se você começa a perceber que vocês estão indo para o canto da sereia, que é normal, especialmente as corporações que estão sentindo a temperatura da inovação, que ainda não tem um organismo de inovação dentro da companhia, e que muitas vezes está usando isso como subterfúgio, hyping, para dentro da corporação dele, fiquem espertos e pulem fora. Eu falo isso por experiência própria. Pulem fora, porque a gente não tem muita bala no revólver. A gente hoje tem uma bala. E aí a gente vai atirar colocar todas as nossas fichas numa corporação que não é ideal para a gente sai frustrado, achando, ah, não, mas esse negócio B2B não funciona. Não, não é isso, é você que não escolheu o parceiro ideal para estar perto. Ó, dica de ouro, vai, para vocês não perderem tanto tempo de vocês. É, eu uso um ditado antigo, né? Tudo que vem fácil, vai fácil. Então, o que eu dou dica para vocês, não dá amostra grátis, não dá. As corporações estão muito mal acostumadas. Eu costumo dizer, e o Léo falou direito, quando você for fazer uma prova de conceito, como põe o teu valor. Ó, se der certo, nós vamos para a segunda parte. Por quê, gente? Eu aprendi isso, eu introduzi isso dentro da empresa lá também. Trazer as startups, não, vamos fazer um teste aqui. Cara, é muito fácil, faz um teste, você gasta o tempo da startup lá, não gostei, vira as costas e a startup fica com prejuízo, né? Isso estava me incomodando. E aí algumas startups eu andei conversando, e umas até eu sugeri, ó, faz o tua proposta, manda aqui, vamos fazer essa prova de conceito. Se funcionar, você ganha aí pelo menos esse esforço que você teve, e aí depois a gente continua o restante, né? Acabou. Agora eu consigo medir. Quando eu levo uma startup e a pessoa tem o custo de implantação do MVP dela, da prova de conceito dela, e a minha organização, não, vão fazer, eu sei que vai dar certo. Então, quando entra nessa etapa, a dica que eu dou, as três startups que a gente conseguiu colocar lá, fez a prova de conceito, cobrou. Quando cobrou e a gente aceitou e pôs para rodar, é 99,5%, 9% que vai dar certo, você vai pôr a startup lá dentro. Porque o gestor, ele tem que correr atrás de orçamento. Você trabalha numa corporação, dinheiro não sai fácil, igual o Pierre estava falando, tem todo um comitê, Então, quando a startup chega, apresenta o negócio dela, mostra o negócio dela, ó, tem um custinho aqui para a gente fazer um teste, e lá a equipe de negócio que eu apresento, vamos atrás, vamos pedir então orçamento. Cara, vocês ganharam, vocês estão quase dentro já, dificilmente vai dar errado, porque eles entenderam o negócio de vocês, viu que faz sentido, e vocês vão entrar lá dentro. Agora, quando começa esse negócio, a empresa muito assim, faz um teste aí, mas tem custo, tal, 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 pula fora disso, pula fora que o cara não quer nada com nada. Se o cara já começa a te explorar no comecinho que você está querendo mostrar o teu negócio, você tem uma bala, e você começar já a te explorar ali, E muita pergunta, muito pititi, bate e volta, e só quer coisa de graça, cara, pula fora, que é só tá ciscando, só tá brincando de inovar, e vai só te trazer dor de cabeça. Tô te falando isso de coração,
porque eu já tô há 2 anos nessa caminhada, passei naquele comecinho do que você falou, ai, tudo bonitinho, vão tomar refrigerante, vão tomar cerveja, é bate-papo, tal, tal, tal. Isso eu passei naquela fase de ficar visitando, fazendo, passei. Agora o negócio startup tem que trazer resultado e eu tenho que dar resultado para startup. Tem que ser uma parceria de duas via dupla. Então eu faço de tudo para beneficiar ela lá dentro da empresa e também quero que ela beneficie a minha empresa. Então é um relacionamento de mão dupla. Se eu posso contribuir aqui, né? Eu agora olhando aqui, né, fazendo essa ponte entre não só as necessidades dos departamentos do banco. Imagine que cada departamento do banco, ele é uma empresa diferente, e ali todas essas empresas que tem na Vitae, a gente vai aprendendo ao longo do tempo, né? Tem duas frases que eu costumo dizer o seguinte: todo mundo quer ir pro céu, mas ninguém quer morrer. E o pior de tudo é o já, mas não agora. Então, uma coisa que a gente percebe lá, quando lá no comecinho, quando a gente começou esse relacionamento, aparecia demanda pra caramba. O cara, não, eu quero startup, que faça assim, que faça assado. A gente ia lá, organizava tudo, selecionava startup, botava lá fazer o pitch e tal, e nunca mais na vida a gente recebia uma satisfação da empresa. Porque, como o Thiago falou, só estava brincando de conhecer. Então, o que nós começamos ali no nosso ecossistema, e jogamos isso para dentro do banco também, é o seguinte: quando alguém nos procura para buscar uma startup, a gente tenta entender na profundidade o quanto sério é aquilo. Por quê? E eu pergunto declaradamente, falei, cara, peraí, você só quer ficar inteligente nessa área, só quer saber o que tem de novidades? Não tem problema. Eu convoco as startups, olha, o departamento X do banco ou a empresa X quer saber o que tem de novidade, sem compromisso. As startups se inscrevem porque elas querem mostrar o que elas fazem. Legal. Agora, a gente tem que deixar muito bem declarado, né? A gente respeita demais a startup, porque a gente sabe desse sofrimento. O cara, quando ele chega lá, que ele inicia um processo, ele inicia, tem um timer dentro da cabeça dele lá, que ele fica se cobrando, né? E tem um negócio, né? Tudo depende do lado da mesa que você está sentado, né? É que nem entrevista de emprego, né? Você está lá, desempregado, os boletos chegando, eu costumo dizer, os códigos de barra chegando em casa para você pagar as contas, e você marca uma entrevista numa empresa, né? Aí o cara que tá lá, tal, quando chega no dia da entrevista, ele vira pra secretária e fala assim, cara, percebi agora, só que eu tenho outro convite. Desmarca pra semana que vem. Na cabeça dele, esse na semana que vem, pra ele não é nada. Agora, pra quem tá do outro lado ali, com os boletos chegando, é uma eternidade, né? Estão fazendo essa comparação, o timing da startup, a ansiedade dela é muito maior do que da empresa, né? Então esse negócio de você entender muito bem aonde você tá se metendo é muito importante, para você gerar, né, setar quais são as suas expectativas. Concordo na parte do custo, isso é um negócio muito sério, porque assim, o Bradesco sempre paga, faz questão de pagar. O que é de graça, cara, não é valorizado, né? Lógico, tem exceções, claro, né? Mas uma empresa que ela não tem lá, sei lá, 50 mil reais para gastar numa experimentação, ela não vai ter 1 milhão para te contratar. Ah, não tem. Então, é a mesma coisa o seguinte, né? Olhando para dentro do banco, quando uma área vem e nos procura, ah, eu tenho uma necessidade X, eu falo assim, o seu diretor sabe disso? Porque é ele que vai assinar o boleto, ele que vai assinar a fatura. Ele sabe? Ah, não sabe ainda. Eu falo, então só volte quando ele souber. Porque eu não vou iniciar todo um processo, envolver startups, gerar expectativas para você fazer uma surpresa para o seu diretor. Isso acontece, viu? E é por isso que hoje a gente não deixa mais acontecer. A gente lá gastava o maior tempo da gente, tempo das startups, e aí quando chegava lá, falava, beleza, tá tudo certo, agora o seu diretor tem que ir lá naquela comissão que eu falei, para poder chegar e defender o porquê que ele quer fazer a experimentação. Fala, mas ele não sabe ainda. Falei, como não sabe ainda, cara? E aí chega lá e ele fala, não, peraí, obrigado pela surpresa, mas no momento não é agora. Aí gastou o tempo de todo mundo, né? Então é muito importante, né, quando você for envolvido em algum processo seletivo, esse tipo de coisa, tente entender, né, se aquilo é para você só dizer, se a empresa só quer conhecer o que tem de novidade para deixar no radar, ou se efetivamente ele tem uma necessidade, uma dor que você possa resolver, porque daí você seta suas expectativas. Excelente, pessoal. Sim, sensacional. Sensacional mesmo, obrigado. É uma verdadeira aula aqui de colaboração, de cooperação, de sinergia. Acho que um conhecimento coletivo construído aqui, sensacional mesmo. O papo, acho que a gente poderia ficar mais umas 3 horas aqui conversando, né? Que ia ter assunto aqui, coisa boa para sair. Felizmente a gente já está no tempo, já está aqui na hora.
Gostaria mais uma vez, Léo, agradecer você, sua presença, participação aqui com a gente presencial. Foi sensacional, suas duas interações e sua presença aqui durante os 3 dias com a gente. Veio mais uma vez a somar. Tiago, te devo mais uma agora. Tiagão. Eu agora, obrigado. Conhecendo esse lugar maravilhoso aqui, eu vou vir direto aqui agora. Show. E Pierre, muito obrigado aí pela sua presença virtual aqui com a gente. A gente vai ter um super almoço aqui agora. Fica o convite para quando você estiver presencial aqui com a gente, vir aqui também almoçar, conhecer. Vai ser um prazer tê-lo aqui. Não, eu agradeço o convite, vai ser um prazer. Foi uma pena que eu não pude estar presencialmente aí. E eu quero parabenizar aí toda essa galera que está aqui, né, esses empreendedores, porque realmente o Brasil precisa disso, né? Não desistam, sigam em frente, e depois eu preciso, né, eu faço questão de receber o contato de vocês, receber uma apresentação de vocês para saber o que vocês fazem, para que vocês possam também entrar no nosso radar, tá? Excelente, André. Obrigado, pessoal. Salva de palmas aqui. Excelente.